Oi, gente! Vocês sempre me pedem para fazer mais vídeos turísticos de Amsterdã e hoje eu tô aqui para realizar esse desejo. Eu vim hoje com a minha amiga Natasha passear por alguns lugares de Amsterdã que a gente nunca tinha visitado. E a gente tá aqui há 2, 3 anos e eu não acredito como é que a gente nunca tinha vindo nesse lugar aqui antes, que parece uma cidadezinha do interior. Não parece que a gente tá em Amsterdã, mas fica bem do lado de uma rua de muitas lojas, de um lugar muito movimentado. E é essa calma toda, por isso eu até tô tentando falar baixo, né, pra não gritar, porque é muito calminho, muito tranquilo. E não tá super lotado, então é bem fácil de caminhar por aqui. E eu esqueci de falar onde é que a gente tá, né? A gente tá é tipo como se fosse um bairro, assim, uma área fechada, onde antigamente viviam freiras. Essas freiras, elas tinham mais liberdade do que freiras comuns, elas podiam casar e tal, e eram elas que moravam aqui nesse lugar. E aí agora eu vou falar um pouquinho de história, tá? No século XVI, a religião católica teve um problema aqui nessa área, que ela foi banida, e aí elas não precisaram desistir das casas delas, porque elas eram as donas, mas elas tiveram que desistir da igreja. Porém, foi construída uma igreja escondida entre as casas, que é bem aqui, ó, que não dá pra ver que é uma igreja, parece só uma casa normal. Hoje em dia tem pessoas morando aqui, então a partir de um portãozinho que tem aqui, só pode passar os residentes, só quem mora aqui. Inclusive também é por isso que tem as plaquinhas de silêncio, que é pra não ficar fazendo barulho, porque as pessoas realmente moram aqui. E além de ser um lugar muito lindo e ter essa história interessante, também tem a casa mais antiga de Amsterdã, que já já a gente vai ver. E logo ali do lado da igreja fica a casa mais antiga de Amsterdã, que é essa casa preta aqui. E vocês podem ver que ela é diferente de todas as outras porque ela é de madeira. E antigamente em Amsterdã, e antigamente, eu digo bem antigamente, tá? Nos séculos passados, as casas aqui eram todas de madeira. Mas aí a lei mudou porque as casas de madeira pegavam fogo muito fácil, que inclusive foi o que aconteceu por aqui. E aí por isso que hoje em dia é tudo tijolinho. Mas essa casa eles conseguiram renovar. E aí ela tem toda a frente dela de madeira, da época que ela era dessa forma. E a gente estava vendo que hoje em dia só moram mulheres aqui, são 108 mulheres. E em 1970 e alguma coisa, morreu a última freira que morava aqui. E agora a gente vai ver se tem mais alguma coisa passando aqui por essa portinha, ou se já acaba por aqui o nosso passeio. Nesse lugar, que a Natasha vai pronunciar o nome pra vocês, porque o holandês dela é melhor que o meu. Berghainhof. Gente, ô, linguinha difícil. Mas é isso, seguiremos caminho agora. E a menos de 300 metros de onde a gente estava antes está o banco onde foi gravada uma cena do filme A Culpa das Estrelas, que a gente finalmente veio conhecer. Fazia muito tempo que eu queria ver um dos lugares onde foi gravado o filme. E aqui estamos. E assim, o banco original que foi usado pra gravar o filme era verde e ele foi roubado. E aí eles colocaram um novo banco e foi roubado também. Eu não sei qual banco que é esse aqui, se já é o 10º, se é o 3º ou 4º, enfim. Só que ainda assim ele tá cheio de frases que as pessoas que passam por aqui escrevem. Tem várias pessoas que deixaram partes do filme também, frases do filme escritas aqui. E é muito lindo, né? Como todos os lugares de Amsterdã. Tem esse fundo maravilhoso. E aí tem outro banquinho aqui do lado também, caso quando vocês vierem esse aqui esteja ocupado, usem aquele ali. E é isso. Ai, agora que eu vi que tem aqui, olha. Ok? Ai, olha aqui que lindo. Só quem viu o filme vai entender, né? Ok? Ok. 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 Ai, dá vontade de chorar só de... Filme maravilhoso. And gray and spoiled champagne. I've got troubles, I've got sins. I'm my worst enemy, but I've still got a lot to give. So I said, hey, don't you wanna come? Come and run away. Hey, won't you come? Won't you come? And say by chance, don't you want me?
Saindo lá do banco de A Culpa das Estrelas, a gente pegou o trem de número 12 e viemos aqui para conhecer a verdadeira casa da Anne Frank. Vocês sabem que aqui em Amsterdã tem um museu da Anne Frank, né, que se chama A Casa de Anne Frank, mas na realidade lá não era a casa que eles realmente moravam. Lá foi só o esconderijo deles durante a guerra e era aqui que eles moravam antes de irem se esconder lá. Aqui não tem nada de turístico acontecendo, porque hoje o apartamento é usado, enfim, mas na praça que fica bem em frente tem uma estátua da Anne Frank que eu já vou mostrar para vocês. E aqui no chão, na frente do prédio, tem umas plaquinhas com o nome da família da Anne Frank. E assim como ir lá no museu é muito triste, ver isso daqui é muito triste, ver a data de nascimento dela e a data da morte dela é muito triste, porque ela era uma criança, gente, ela era muito nova. E aí isso me faz pensar em todo mundo que morreu nessa guerra, especialmente as crianças, sabe? E eu não sei se vocês sabem, mas eu também já fui pra Polônia e eu fui conhecer o campo de concentração de Auschwitz. E foi lá que Anne Frank faleceu, então ir lá e depois ir no museu da Anne Frank me deixou bem abalada, assim, sabe? E vocês sempre me pedem pra eu visitar a casa de Anne Frank e filmar pra vocês. Mas a questão é que eu já visitei, eu até falei nos stories, só que não pode filmar lá dentro. Então mesmo que eu vá de novo, eu não vou conseguir fazer vlog pra vocês. Então realmente vale a pena a visita. E como a casa de Anne Frank é um dos museus mais visitados de Amsterdã, é super concorrido e vocês precisam comprar os ingressos pra entrar lá com pelo menos 3 meses de antecedência. E só dá pra comprar na internet por enquanto, não tem ingresso na hora. Então acessem o site, já garantam o ingresso de vocês, porque realmente vale muito a pena. Apesar de muito triste, é uma história que todo mundo precisa conhecer, porque é o que dizem, a gente precisa ver tudo isso, a gente precisa conhecer tudo isso para que a gente não repita, para que a história não aconteça novamente. Agora a gente tá aqui nesse lugar que é uma calmaria só. Essa praça aqui na frente, super tranquila, só tem o barulho dos passarinhos. E esse lugar é um bairro bem residencial mesmo, então não tem nada de turístico por aqui. Só vem pra cá quem realmente sabe que existe a outra casa de Anne Frank. E aí, de todos os lugares que a gente tá visitando hoje, eu vou deixar o nome e o endereço aqui no box de informações pra que vocês possam visitar quando estiverem aqui. E nesse vídeo, então, eu levei vocês para conhecerem 3 lugares aqui de Amsterdã. O Behringhof, que eu ainda tô tentando aprender o nome, que é tipo uma vila no meio da cidade, no meio de uma área super movimentada, com a casa mais antiga de Amsterdã, uma capela escondida e muita história. Também levei vocês, amantes do filme A Culpa das Estrelas, para conhecer o banco onde foi gravada uma das cenas mais emocionantes do filme, que mais me fez chorar. E por fim, a gente foi para um lugar que também me deixou bastante emocionada, que foi a verdadeira casa da Anne Frank, a casa onde a família viveu antes de ter que se esconder lá no anexo que hoje é o museu, a casa de Anne Frank. Eu vou deixar o nome de todos esses lugares, o endereço, as informações aqui no box de informações. E se tu ainda não viu, lá no meu blog eu tenho alguns posts sobre Amsterdã. Eu já dei dicas de roteiro de um dia em Amsterdã para quem não tem muito tempo na cidade. Também falei sobre hotéis com preço bom para ficar aqui. Lá no meu Instagram eu tenho um destaque só de restaurantes em Amsterdã, então eu já tenho várias dicas para vocês, vale a pena conferir. E era isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo mais turístico. Eu ainda fico meio sem jeito de fazer, porque, sei lá, eu ainda tô aprendendo esse formato, mas eu fiquei muito feliz de trazer esse tipo de conteúdo pra vocês, de mostrar um pouco de história. E a parte mais legal é que foram 3 lugares que eu não conhecia. Então eu fui lá junto com vocês e a gente descobriu tudo junto. Se vocês gostaram desse vídeo, não esqueçam de curtir muito, se inscrever aqui no canal, me acompanhar nas redes sociais, principalmente no Instagram. E era isso! Um beijo enorme, muito, muito, muito vocês. Até o próximo vídeo e tchau!